100% da minha vida. Porque eu acordo, tudo que eu olho, eu penso numa foto. É o tempo todo foto pra mim, cara. Eu tô amarrando o cadarço, eu vejo uma foto. Eu tô comendo, é uma foto. O tempo todo, tá ligado? Pra mim é foto. O tempo todo. Eu sou foto publicitário, tá ligado? Que tem que ser uma coisa bonita. Se o outro fotografando é feio, vai sair feio no jornal, ponto. Então tem que ser o mais fiel possível. Por isso que eu não monto foto, eu não trato muito, eu não mexo muito nas fotos no Photoshop, eu não faço nada, porque eu tenho que ser o mais fiel possível com o que tá acontecendo na realidade. Fotografia não muda o mundo, mas uma fotografia pode fazer alguém pensar em mudar o mundo. Fotografar é melhor que ler um livro de autoajuda, porque fotografando você vai presenciando, você vai vendo, você vai se ligando na vida dos outros, e você vê às vezes que, sei lá, você vai fazer foto numa favela que pegou fogo. Aí você pode falar, porra, a mulher perdeu um barraco que custa mil reais. Mas R$1.000 é toda a grana que ela tinha, tá ligado? Na vida toda. E aí você vai comprar uma calça, você paga 500 euros, tá ligado? Sei lá, uma máquina custa não sei quanto. E você fala, puta, eu não tenho dinheiro pra trocar de lente da máquina. Mano, que você é o quê? Trocar... desespero. Você tem que... nego não tem o que comer, tá ligado? É, foda. Então eu comecei, eu sou muito do... E eu, por causa da fotografia, né? As coisas que eu presenciei. Você não pode se abalar com tudo que você vê, na verdade, também, né? Porque você vê muita treta, muita coisa ruim, mas você não pode se abalar. Você não pode se curvar pelo que você vê. Então você tem que se segurar firme, porque, na verdade, eu, como fotojornalista, eu sou o olho do leitor. O que o leitor vai ver é graças ao que eu tô mostrando, tá ligado? Então, se eu não consigo fotografar porque me abalei, não vai ser bem feito o meu trabalho, eu não vou conseguir mostrar, não vou ser fiel a ele. Olhos abertos. Eu tô aqui fotografando assim, e esse olho tá aqui no lance. E a visão periférica minha tá aqui caçando o que tá acontecendo do lado, entendeu? E a orelha, cara, antenadona. Só escutando aqui, ó. Que às vezes escuto alguma treta, já tô ligado, já viro, e a outra coisa rolando. Mas é instintivo, cara. Eu acho que foto boa tem que ser instintiva, na verdade. É lógico que a técnica aí é super importante, né? Mas eu acho que o que dá o tempero na foto é ser instintivo, né, meu? É difícil falar da minha melhor foto, porque todos os fotógrafos falam isso e é meio verdade. A minha melhor foto, acho que ainda tá pro vim. Mas tem duas, cara, que... Tem uma que foi num show do Racionais, na Virada Cultural, que teve a treta lá com a polícia, com o pessoal que tava assistindo. E eu peguei bem a hora que o policial dá um tiro com uma 12, com uma bala de borracha. Faz mó fogo a arma, cara. Parece um lança-chama. Eu vi várias fotos de tiro assim, mas nenhuma com tanto fogo. Por isso que eu gosto pra caramba. E todo mundo conhece a foto. Fala, puta, essa foto é sua. E agora, em dezembro, eu fiz uma do Cássio, o goleiro do Corinthians, mano. Que todo mundo... Ninguém fez a foto, só eu, que a hora que ele defende a bola, o chute do Mose, que ele encosta a mão, cara. E esse lance de encostar a mão, viu o vídeo, é um milésimo de segundo, a bola faz assim, ó. E só eu tenho, a bola tá na mão dele, cara.
eu pudesse repetir, ter a mesma escolha numa outra vida, eu queria ser fotógrafo de novo, por mais umas 30 vidas que eu tivesse, 50 vidas que eu tivesse. Ah, porque fotografar, cara, além de trampo, é um hobby, tá ligado? É gostoso, é brincar. Pra mim, fotografar é brincar. Eu tô brincando, eu tô fotografando. E é fácil, é um tesão. Tem aquela máxima que é: fotos não mentem, mas mentirosos fotografam. Então é confuso, é difícil.